Então, Pedro, aproximando-se dele, disse: Mestre, quantas vezes pecará o meu irmão contra mim e eu perdoarei? 7. Respondeu-lhe Jesus: Pedro, eu não lhe digo que 7, mas 70 vezes 7. Mateus, capítulo 18, versículo 21. Que a memória do nosso irmão Augusto permaneça entre nós como uma bênção. Que Deus perdoai os seus pecados e o acolhei junto a vós, consolando os nossos corações com a esperança da vida que não se acaba. Amém. Amém. Eu fiquei calado durante 10 anos. Sabe por quê? Eu fiquei calada durante 10 anos. Porque o ser humano acha sempre que a vida não acaba. É a certeza estúpida do amanhã. Eu lembro como se fosse hoje. Um almoço de família, no apartamento de Copacabana, aniversário de 18 anos da Ju. Ela me chamou, chamou o Augusto e falou sem rodeios que estava namorando uma menina. Eu prometi para mim que dentro de casa ela ia estar segura. Mas o pai dela, o Augusto, desde aquele dia ele simplesmente não falou mais com ela. Eu achei que com o tempo dele, ele ia entender, respeitar, pelo menos. E eu escolhi. Isso é o que mais me dói. Eu escolhi não conversar. Não brigar, não discutir, não enfrentar. A Juliana tentava conversar com ele, mas ele nem olhava para ela. Ela me pedia ajuda, mas eu... Deixa. Com o tempo dele. Tempo foi passando. A Juliana cada vez mais para a rua, menos dentro de casa, e eu perdi. Perdi grande parte da vida da minha filha. Eu nunca soube quando nem por que ela terminou com a primeira namorada. Se ela namorou outra pessoa. Eu perdi tempo. E o tempo... não volta. Desculpa, minha filha. Desculpa.
Tem certeza que não quer entrar um pouco? Não, eu vou lá. Eu me sinto muito à vontade. Tá. É o momento de vocês, tá? Tá bom. Mas se precisar, pode ligar. Eu sei. Obrigado pela força, viu? Imagina. Aurora. É, teve que trabalhar. Ela mandou um beijo. Ela falou. Tá bom. É, a gente vai se falando. Tá. Tchau. É, tá. Tchau. Tchau, até mais. Tchau. Você não quer comer alguma coisa? Posso fazer um sanduíche pra você. Você tem que comer alguma coisa, Ju. Quando eu era criança, eu queria ser Paquita. Mas só tinha Paquita loura. Aí meu pai falava que eu tinha que comer muita cenoura pro meu cabelo ficar louro. Mas você lembra quando meu pai... Ele levou a gente pra passar o carnaval lá em Cabo Frio. Eu lembro, claro. Nossa, essa eu queria ver. O que é ela? Essa mulher aí que faz obras caríssimas também dançava a dança do Patinho. Anos 2000. É. Era muito bom. A gente acordava, aí ia pra praia. Aí a gente voltava, minha mãe fazia almoço. Aí a gente dormia um pouco. Aí de noite, meu pai pegava o carro, pegava um super trânsito, porque tinha que levar a gente numa praia. Praia do Forte. Isso, Praia do Forte. Aí lá pras 3, 4 da manhã, ele buscava a gente. Na porta. Na porta. Ele era um pai incrível. Sabe o que é mais difícil pra mim? Não ter conseguido conversar com ele direito, assim, sabe? Ju, mas foi uma escolha dele, né? Ah, mas agora sou eu que tô aqui. Com uma mistura de culpa, com raiva. Querendo perdoar ele sem me perdoar. Meu amor, você não tem que se perdoar de nada. Minha mãe demorou anos pra me aceitar. Meus pais até hoje não me aceitam. Os meus nunca pronunciaram a palavra namorada. É, gente, eu acho que nem todo mundo aqui teve a sorte que eu tive, né? É. E eu que nem me aceitei direito ainda. Amigo, eu já falei, essa é a primeira coisa que você tem que fazer. Eu não sei se vocês já pararam pra pensar. Às vezes eu fico pensando nisso. Olha que incoerência. Meu pai, ele era... Meu pai era muito fã de uma galera tipo Cazuza, Fred Mercury, Cássia Eller, Renato Russo. Ele idolatrava essa galera, sabe? Não faz o menor sentido. Homofobia nenhuma faz sentido. Eu lembro quando eu chegava em casa e ele tava escutando o CD desses caras. Eu lembro que eu... Não sei, eu tentava conversar, falar alguma coisa, mas não saía nada. Ele era fã de Legião. Nossa, adorava. Eu lembro que ele falava assim, se você tiver um irmãozinho, ele vai chamar Gabriel. Só por causa da música, né? Meu filho vai ter nome de santo. Era a música predileta dele. Eu cresci com aquele pam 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 pam. Canta, amiga. Canta, canta, canta. Pam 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 pam. Estátuas e cofres e paredes pintadas, ninguém sabe o que aconteceu.
Ela se jogou da janela do quinto andar. Nada é fácil de entender. Dorme agora. É só o vento lá fora. Quero um colo. Vou fugir de casa. Posso dormir aqui com você. Estou com medo. Tive um pesadelo. Só vou voltar depois das três. Meu filho vai ter nome de santo. Quero um nome mais bonito. É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Porque se você parar pra pensar, na verdade não há. Thank you.